Pobre Fafnir. Há uma linha tênue entre ambição e ganância, sabe? Tudo bem. Só conversar é um prazer. Valquíria, temos que salvá-la. Pense antes de agir. Estamos prontos para uma inimiga tão poderosa? Estou pronto se você estiver. Sim, o mesmo aqui, se é que isso conta. Obrigada por libertar minha forma física. Tenho apenas gratidão. Por que estava presa? Não sei ao certo. Minha mente está fragmentada. O Rockstall, a Valkyrs,
É a última lembrança que tenho. Como é? Valhalla me aguarda. Devo retornar. Roxdal of Valkyr. O que é isso, Mimir? Um tipo de câmara de conselho escondida em Midgard. As Valquírias precisavam de um lugar para se reunir longe dos olhos de Odin. Elas acharam que se esconderam bem, mas o pai de todos vê tudo. Tá. Onde fica? Passamos perto a caminho do cinzel de Tamur. A entrada fica à esquerda das estátuas dos remadores. Você não falou nada sobre isso. Não achei que nós íamos acabar caçando Valquírias, bicho. Será que vamos descobrir por que as Valquírias estão assim? Aquela câmara tinha um significado especial para elas. Deve ter alguma coisa lá.